Tem link ou link para os íntimos? É sobre ela que nós vamos conversar hoje. Chain link ou chai link, muitos falam de diversas maneiras, mas o que ela é? Ela é uma plataforma que tem como objetivo criar uma ponte entre as blockchains baseadas em tecnologia de smart contracts e utilidade do mundo real. É possível armazenar link em qualquer carteira compatível, por exemplo, a Trust, que é uma carteira para celular. A Chainlink utiliza a blockchain da Ethereum, ou seja, ela não possui a sua própria blockchain, mas nada impede de que no futuro ela possa vir a ter a sua própria. As blockchains, elas não conseguem ter acesso a dados de fora da sua rede, por isso são importantes oráculos, porque eles são os fornecedores de dados para os smart contracts. Então, o que é um oráculo mais especificamente? Ele é um software que traduz dados de fora para uma linguagem que os smart contracts conseguem entender e vice-versa. Bom, e se um oráculo passa uma informação correta, o que acontece? Ele compromete todo o sistema, porque todo o sistema que depende dele falha. E esse caso é conhecido como The Oracle Problem. E é esse caso específico que a Chainlink tenta resolver. E uma característica muito importante sobre a Link é que ela tem um fornecimento máximo de 1 bilhão de tokens. E foram vendidos aproximadamente 35% deles durante a ICO em 2017. Bom, e agora tu pode vir a me perguntar: é possível minerar Link? Não, não é possível. Diferente do Bitcoin, que é uma opção, uma possibilidade, aqui não tem como. Bom, e analisando todas essas razões que eu falei, só com essas a gente já consegue ver o quanto a Chainlink é valiosa, porque ela realmente é essa ponte que interliga todas essas informações. Então, quanto mais informação valiosa e quanto mais grandes empresas atuarem como oráculos na rede, mais valiosa ela se torna. Espero que você tenha gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. Um beijo e até o próximo vídeo.